Essa praga não tapa os buracos aí dessa bosta aí, ó. Ele gastou de tinta pra pintar, ele podia ter tapado os buracos. Aproveitado também, porco de flamengo. Ah, mas então tá top. A gasolina também tá no cheiro. Média na Z, cara. Esse tanque eu fiz com ela aqui. Ah, você é louco, capiroto. É, um pouco. É, que esse tanque aí foi meio judiado. Esse tanque aí, eu judiei da Z900, cara. Foi só na base do sarrafo. No inverno aí dá pra vir aí, ó. Bastante lugar aí pra tu escolher um lugar na areia aí. Ninguém briga contigo. Qualquer lugar certo. Pode ir até na casinha lá do salva-vidas. Porque lá tá um deserto.
que é o lugar aí. Ela não abre, né? Vai estar, tá, faz de propósito.
T-07 aguentou, capiroto. Vamos ver se a cavalhada que aguenta. E a gente judia das monarcas. É isso aí, seu bando de louco. Capiroto 19. Até o próximo vídeo.